Presidente, eu gostaria de dizer que o orçamento retificativo que acabamos de aprovar, no valor de 13 milhões e 400 mil euros, com efeitos apenas a partir de 1 de maio, é portanto um semestre, é muito pouco sensato. Há uma parte dele, o que diz respeito ao reforço em meios humanos das comissões parlamentares e dos grupos parlamentares, no valor de 4 milhões e meio, que pode ser sustentado porque, de facto, o Tratado de Lisboa coloca novas exigências legislativas a este Parlamento. Mas aumentar em 8 milhões de euros os recursos dos deputados para a contratação de assistentes, que no próximo ano não serão 8, mas serão 16, é manifestamente excessivo, até porque também no próximo ano está previsto um novo aumento de 1.500 euros por mês para os deputados, o que prefaz não 16, mas 32 milhões de euros. Num momento em que nós estamos perante uma enorme situação de desemprego e de crise social em todos os nossos países, não é sustentável proceder a aumentos dos recursos dos deputados sem que, ao mesmo tempo, tenhamos a coragem de ir cortar nas despesas e ajudas de custo a que nós, enquanto deputados, temos direito e em que nem todas, longe disso, estão inteiramente justificadas. Eu não consigo compreender como é que um eurodeputado, no dia em que viaja, pode receber 300 euros de ajudas de custo, mais um subsídio de distância e mais um subsídio de tempo. Dotações que estão inteiramente fora de impostos. Nós podemos cortar despesas indevidas e então discutir como é que podemos melhorar os nossos meios para a produção legislativa. Não fazer isto ao mesmo tempo é simplesmente andar a desrespeitar as dificuldades por que passam os nossos eleitores. Temos a obrigação de dar o exemplo, hoje demos um mau exemplo.